que aumenta o pé, né? Isso que é impressionante. Essa já tem cebola. Bom dia, gente. Aqui tá silêncio, então eu posso falar. Não sei até que horas, né? Bom, eu vou mostrar pra vocês o resultado da minha plantação de feijão. De vagens de baixo seca, deu esses aqui, esse balde. Eu separei ontem à noite. Aqui tem as que estão maduras. E deu esses dois canecos aqui, ó. Esses dois... Tem um gato aqui querendo comer. Filho, sai daí. Aí, um desse vai ficar pra mim. Eu sei que vai dar pouco, mas eu também não como muito, né? E se deixar aqui, pode acabar estragando. E esse aqui eu vou dar pra vizinha. Talvez tirar mais umas duas aqui. Pra ela fazer algum cortadinho. Sei lá, fazer... Acho que vai dar bastante, né? Né, gente? Pra ela. Aqui tá a cebola roxa. Essa cebola roxa, eu achei que ela não ia dar cabecinha. Porque eu peguei uma cebola das brancas e não tinha. Porque eu não tinha cortado aquela parte, mas aí agora eu fiquei em dúvida se eu cortei ou se eu não cortei. E aqui tem as abobrinhas e as vagens. Ó, as vagens e as abobrinhas. E eu vou dividir a cebola ali com uma outra vizinha. Então, a colheita foi boa. Não dá pra... Olha só, eu debulhei o feijão. Esse é o feijão maduro. Eles são alguns grãos mais maiores, né? Tava nessas vagens, essas cascas verdes e amareladas. E esses das cascas secas é esse aqui, ó. Tem uns ainda que tá meio úmido, mas precisa secar. Então, aqui tem mais ou menos uns 700 gramas. Junto com esse... Aqui eu vou fazer um cozido. Olha esse aqui, que bonito. Tá essa vasilha aqui. E eu vou tirar a tara dela. Aí zerou, tá vendo? Aí eu coloco, fica zerado. Eu vou colocar feijão maduro. Ah, não dá meio quilo não, velho. Eu sou exagerada. Mas... O feijão maduro deu 306, mais o que eu dei pra cozinha vai girar em torno de 600 mesmo. Aí vamos ver o feijão quase seco.
Ah, eu quase acertei. Eu disse que tinha quase 700 gramas e tem 600, ó. 599. 599. Então foi mais ou menos 1,2 kg de feijão colhido. Ai, que lindo, eles são lindos, ó. Muito bonitos mesmo, olha esse. Ai, que lindos. Adoro. Só que dá tanta palha, né? Thank you.